UOL teve acesso à quebra de sigilo bancário de 100 pessoas e empresas investigadas no caso da rachadinha no gabinete de Flávio Bolsonaro na Alerj, Assembleia Legislativa do Rio. Os dados mostram 12 anos de uma movimentação suspeita de salários de assessores parlamentares. Mas não só no gabinete do Flávio. Como a família Bolsonaro trocava funcionários entre si, as quebras de sigilo também contam segredos do gabinete de Jair Bolsonaro na Câmara dos Deputados e de Carlos Bolsonaro na Câmara Municipal do Rio. Jair Bolsonaro foi deputado federal por 27 anos. Em parte desse período, ele teve uma união estável com Ana Cristina Siqueira Valle e empregou vários parentes dela no seu gabinete. Um desses parentes era Andréia, irmã de Ana Cristina e cunhada de Bolsonaro. A Andréia ficou 8 anos empregada na Câmara dos Deputados. Depois, trabalhou com Carlos e com o Flávio e, por isso, ela teve sigilo bancário quebrado. Quando tinha cargo em Brasília, a Andréia tinha uma conta bancária dentro da Câmara dos Deputados. Logo depois que ela foi exonerada, a irmã dela, a Ana Cristina, transferiu para si mesma todo o dinheiro que tinha na conta. O valor na época era de R$54 mil. Atualizado pela inflação, passa de 100 mil. Os dados bancários também revelam indícios de rachadinha nos gabinetes de Jair e Carlos Bolsonaro. A rachadinha é um esquema de devolução ilegal dos salários recebidos pelos assessores de um político. Essa devolução pode acontecer por transferências, depósitos e até repasse de dinheiro vivo. No caso do Flávio Bolsonaro, o Ministério Público do Rio identificou que alguns de seus assessores transferiam a maior parte do salário diretamente para a conta do policial militar Fabrício Queiroz. Ou então faziam grandes saques em dinheiro vivo, o que é mais difícil de rastrear. Já no caso de funcionários de Jair e Carlos Bolsonaro, o UOL descobriu um padrão de retirada em dinheiro vivo da maior parte dos salários. Ou seja, em vez de usar o salário para fazer compras no cartão, transferir dinheiro, fazer depósito e pagamento identificado, essas pessoas iam no caixa eletrônico e sacavam 80%, 90%, em alguns meses até 100% do salário. E isso também é considerado um indício de rachadinha. É o caso de Nelson Rabelo. Ele trabalhou para quase toda a família Bolsonaro. Foram alguns meses com Flávio, quase 8 anos com Jair e mais 8 anos com Carlos. Em 2018, quando Bolsonaro se elegeu presidente, o Rabelo era seu secretário parlamentar com um salário de cerca de R$4 mil. E naquele ano, ele sacou 88% do que recebeu da Câmara dos Deputados. Quer dizer, a cada R$100 que caíram na conta, ele pegou em dinheiro vivo R$88. E só sobraram R$12 para todas as outras operações. Comprar no cartão, fazer transferência, pagar boleto. Os saques ocorriam em agências no Rio. O Rabelo nunca teve crachá na Câmara dos Deputados, nem registro de visitante. Outro funcionário com sigilo quebrado é Fernando Nascimento. Ele começou a trabalhar com o Jair na Câmara dos Deputados aos 24 anos. Mas nessa época, ele divulgava o trabalho de outro Bolsonaro nas redes sociais, o Flávio. O Nascimento chegou até a fazer posts indicando que estava na Alerj, no Rio, acompanhando o trabalho de Flávio. Ele sacou, em dinheiro vivo, 77% de tudo o que recebeu no gabinete de Jair Bolsonaro. Depois, foi nomeado para o gabinete de Flávio, com quem está até hoje no Senado. Daniel Medeiros trabalhou 3 anos com Flávio. Depois, foram mais 3 anos com Jair. Na Câmara dos Deputados, ele começou recebendo cerca de R$ 1.600 e só 10 meses depois, ele já estava ganhando mais de 10 mil. O Medeiros sacou 72% de tudo o que recebeu da Câmara em dinheiro vivo. Também está nessa lista a Natália Queiroz, uma personal trainer que atuava no Rio e até dava aula para gente famosa. Ela é filha de Fabrício Queiroz. Começou a trabalhar com o Flávio aos 18 anos e ficou 9 anos no cargo. De lá, a Natália foi para a Câmara dos Deputados, onde ficou até pouco antes da eleição do presidente. O UOL identificou que a Natália ficava com uma mesada de R$2 mil do salário que recebia do gabinete do Jair. E o resto? Ela transferia para o pai. Foram mais de R$150 mil em repasses para Queiroz em menos de 2 anos.
Jaci dos Santos também foi pego na quebra de sigilo. Logo depois de receber o primeiro salário da Câmara dos Deputados, em janeiro de 2012, o Santos foi pescar com Jair Bolsonaro, o chefe dele, em uma área de preservação ambiental. Acabaram multados pelo IBAMA. Santos sacou 45% do salário que recebeu da Câmara dos Deputados. Esse mesmo comportamento de sacar a maior parte do salário em dinheiro vivo ocorreu entre os quatro funcionários de Carlos Bolsonaro, que também foram pegos na quebra de sigilo. Juntos, eles sacaram R$ 570 mil. Reais. Isso equivale a 87% do salário que receberam da Câmara Municipal do Rio. Ou seja, sobrou pouco mais de 10% do salário líquido para fazer todas as outras operações bancárias do dia a dia. As quebras de sigilo revelam ainda uma outra movimentação suspeita. Mariana Mota, que foi chefe de gabinete de Flávio Bolsonaro na Alerje, pagou aluguéis e condomínios de uma kitnet no centro do Rio. E quem morava lá? O Léo Índio, primo dos irmãos Bolsonaro. Ao fazer esses pagamentos, a Mariana deixou algumas anotações. Léo, ao.Léo, aluguel, condom. São muitos os segredos da família Bolsonaro revelados pelas quebras de sigilo. As investigações sobre Flávio e Carlos continuam. Já o presidente não pode ser investigado no cargo. Uau.